Fala galera, tudo bem com vocês? Muito boa tarde, né? Então estamos aqui na oficina onde está o caveirão, né? E o pessoal perguntando bastante o porquê que eu comprei uma Bros. Galera, aquela Bros lá, quando eu não tinha condições de ter a moto, o homem, né, que era o antigo dono dela, me emprestava e eu usava ela para correr. Então ganhei o primeiro troféu com aquela moto. E antigamente eu tinha uma moto também que era bem parecida, né? Então a gente ia fazer a réplica da YZ. Quando eu não tinha uma YZ, eu tinha uma Bros, que era a réplica da YZ. Então, no decorrer da caminhada, vocês vão entender.